A Biutilidades tem eletrodomésticos, eletroeletrônicos, móveis e muito mais. São produtos com pequenas avarias e, por isso, excelentes descontos. Por exemplo, tem lave-seca a partir de R$ 2.090 à vista, sofá, retrátil, reclinável, 3 lugares, R$ 990 e pode parcelar em 6 vezes. Cama box solteiro, R$ 299, cama box casal, R$ 399. Duas lojas aqui na Júlio Prestes, 153 e 446. Telefone 3253-3893. A dica para você economizar, Biutilidades.